Olá, eu sou Eduardo Faust e hoje vamos falar um pouco sobre o Pantocrator da Basílica de Saint-Sernin em Toulouse, na França. Antes de tudo, né, me busque nas redes sociais, dá aquele polegar, aquele joinha e se inscreve no canal para ficar por dentro dos novos vídeos. Bem, primeiramente gostaria de dizer que esse vídeo é uma homenagem ao meu grande mestre, Dom Ruberval Monteiro. E 100% do conteúdo dado aqui é vem dos seus conhecimentos enciclopédicos sobre, principalmente sobre simbologia. Cristo Pantocrator, Cristo Todo-Poderoso. Bem, observando o ícone, você pode ver que existe uma figura central envolto de quatro símbolos. Esses quatro símbolos são os quatro evangelistas simbolizados aqui pelos quatro elementos do tetramorfos, que é a águia, o touro, o anjo e o leão. Com a mão direita ele faz o símbolo trinitário, Pai, Filho e Espírito Santo, e verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Esse símbolo também significa quando é um orador, é a posição de orante. Posição de quem vai falar, de que tem algo relevante, algo importante a dizer. E com a mão esquerda, ele segura a palavra. Nesse caso, ele está aberto e muitas vezes se aproveita o fato de ele estar aberto para escrever algo, alguma mensagem. Às vezes ele está com o rolo na mão, às vezes está com a Bíblia até fechada, mas o que importa é que ele está segurando a palavra. Tem uma interpretação bem específica para esse Pantocrator, que é essa barriga dele, que é o feminino. Do Deus Mãe, da mãe grávida da salvação humana. Veja que ele está sentado numa cadeira. Essa cadeira, esse trono, simboliza que ele está presidindo algo, que ele está em posição de liderança. E essa própria cadeira, obviamente, faz a relação com a sédia da igreja, que é onde o sacerdote preside in persona Christi. A auréola atrás da cabeça simboliza que se trata de uma divindade, esta figura. No Pantocrator, a expressão facial é muito importante. Ela é o centro dos Pantocrators. E é sempre uma coisa muito estudada no Pantocrator, essa imagem, vou pegar aqui, ó, veja. É o filósofo Rudolf Otto. Ele tem o Deus Tremendum, que numa expressão do Pantocrator, o artista deve buscar esse Deus tremendo, que seria temor, poder e energia. E também o Deus Fascinans, não sei se é assim que se fala, mas é o santo e prudente, Augustus e Sebastus, né? E é por isso, como sempre se baseia nesses princípios para se criar um rosto de um Cristo, Pantocrator, ou em geral Cristo, por isso que você não vê um ícone antigo, um ícone de artistas mais estudados ou mais relevantes sorrindo. Na arte sacra, o círculo simboliza o divino e o quadrado, o terreno. Nesse caso, tem uma transformação interessante que o quadrado se torna um retângulo e o círculo é feito a partir de uma mandorla, ou vesica piscis, que é uma forma obtida a partir da soma de dois círculos. Seria a intersecção desses dois círculos, forma essa mandorla, essa vesica piscis. E todos os elementos inseridos dentro desse símbolo fazem parte do estão dentro do espectro do divino. E os que estão fora, que formatam o quadrado, são o terreno. Agora, a parte que eu acho mais genial desse ícone, e eu acho mais genial e sutil, é que veja que existe uma divisão clara entre o divino e o terreno. Tudo que está inserido dentro da mandorla é divino e o que está fora é terreno. Eles não se tocam. Porém, o divino estende a mão com esse símbolo, que eu já expliquei, e invade o terreno. Ele intervém no terreno. Que momento é esse? Momento que Deus se faz carne com a vinda do Messias, Jesus Cristo. E quem está lá do outro lado, na parte do retângulo, na parte terrena, para anotar tudo e passar os seus ensinamentos, a boa nova? Os quatro evangelistas, simbolizado pelo tetramorfos.
Bem, não se esqueça de curtir o canal e nós nos vemos em breve. Muito obrigado.